Liberar a parada. Vocês pagarem 10 pau. Segunda-feira.
Olha, é isso ou é cana? É isso. Só que esse nenenzinho aqui vai ficar o garantido. Nossa. Se vocês conseguirem, vocês me ligam e a gente acerta aqui. Agora, quem vai me ligar é a princesinha. Gostosa, gostosinha. Ai, você tá bravado. O Rock é o caralho. Tu é bandido, mano. Eu sou polícia. O certo era meter todo mundo em cana agora. Estamos avisando vocês na moral. Muito obrigado. Muito obrigado. Consegui 10 mil, 20 mil, então nem me lembro quanto. Gente, vamos conseguir. O bom é que a sua trabalhar vai desenvolver melhor as outras pessoas. Se a gente pegasse emprestado pro carro, a gente vendia ele e te pagava no final do ano. Oh, mas eu não tô brincando com a minha cara. Eu não acredito que você tá propondo vender o meu carro pra completar a galera de vocês. Você acha que não rola, então? Olha só, a gente muito legal o trabalho, né? Esse carro não é meu, há muito tempo, é do banco. Eu não tenho centavos pra pagar as prestações e não vou pagar nada do fudido. Ela falou que dança na noite. Quê? Você tá achando que esse dia tá brincando, né? Se a gente não conseguir o dinheiro, ele não vai mandar prender a gente, não. Ele vai dar um tiro em cada um, você tá ligado? Já imaginou? Na pior das hipóteses, você vai ficar levada. Nem dançar você vai poder mais. Eu sinto muito. Mas agora você já tá envolvida. Você acha mesmo que você é capaz de fazer isso com a gente? Não sei, mas a gente precisa. O que a gente vai fazer então? O que foi, gente? Eu não vi. Nossa, tá em casa do Paulo, é isso? Eu não ferro. Não, a gente vai pegar o dinheiro e vai devolver depois. Ele vai saber. O cara tem grana, tá precisando. Uma coisa só pra então. Outra coisa roubar uma pessoa e vai pra casa dela. Amaral, só um Rolex naquele que ele tá usando custa 5 reais. São 2 Rolex a menos na vida de uma pessoa.